Tendência clara de baixa, né? No papel também. Ele fez um pivôzinho de baixa aqui. Deixa eu ver se ele, por esse pivô que ele desenhou, ele já alcançou algum objetivo. Eu pegaria essa primeira perna até o fundo dela. O back veio até essa região. Aqui a gente perdeu o fundo. A gente ainda não alcançou nenhum objetivo, né? Nenhum primeiro objetivo dessa perna de baixa. Então eu vejo espaço para ele buscar pelo menos ainda a região aqui próximo aos R$ 12, né? Que é justamente a primeira extensão de Fibonacci desse pivô que o papel fez. Continua trabalhando, né? Com zigue-zagues descendentes, abaixo de suas principais médias, média de 8 períodos, já cruzou a média de 200 para baixo também. Então eu vejo, apesar da alta de hoje, né, fechou em alta de quanto? Vamos ver, 1,71%, deixou um inside candle, inclusive. Eu vejo ainda espaço para continuidade desse movimento de queda, tá? As coisas começam a mudar, digamos assim, de figura. Se a gente conseguir produzir uma perna de alta aí, quem sabe, né, que venha a de repente voltar a subir, conseguir ganhar essa região de topo aqui, né? Se ele faz uma perna de alta que rompe esse topo, ele vai conseguir romper a média de 21 períodos também, volta a trabalhar acima de todas as médias. Aí ele quer dizer que ele já está em tendência de alta? Não, mas pelo menos ele desfaz uma tendência de baixa mais clara, ele fica mais numa tendência indefinida. Aí a gente tem que aguardar uma nova sinalização para uma possível compra. Para quem gosta de buscar a questão também das divergências. Se ele vier romper essas regiões de máxima, né, máxima da semana, resolver fazer uma perna de alta, pode marcar também um cenário de divergência de alta aqui, tá? Como a gente consegue desenhar. Ele chegou a trabalhar de maneira já bem esticada nessa queda, vamos ver. Chegou a bater lá nos 20, então dá para considerar assim que ele já fez um movimento abrupto de queda, principalmente com essa pernada de baixa, né, que veio lá desde o dia 10 de agosto até o final. Dia 20 de agosto, depois montou esse pivôzinho de baixo. De qualquer maneira, quando a gente tem um pivô muito bem desenhado, partindo das médias importantes, é muito comum, né? Muito comum, não sei falar em termos de porcentagem, mas você tem uma porcentagem muito grande aí, chutaria acima de 70%, ainda mais com papel que costuma andar bem em tendência, como é o caso de Gerdau, é muito comum que a gente venha testar pelo menos o primeiro objetivo de Fibonacci. Então, eu realmente acredito, né, que a gente tenha boas chances de testar os 11,97 antes de fazer algum movimento mais claro de retomada de alta, tá? Mas, como isso aqui é aquilo que a gente sempre fala, a gente trabalha com probabilidades, possibilidades, não com certeza. A gente sabe que o mercado é soberano e se ele resolver voltar a subir, um ponto importante, né? O próximo topo aí, onde a gente tem uma resistência bem interessante de papel, além dos 12,66, que é a cabeça do pivô de baixa, seria essa região aqui dos 13,10, né? Que seria o último topinho que ele fez, acima, inclusive, da média de 21 períodos. Tá bom?